lança como drink especial, aí vai ter Só coloca drink especial e escreve no artigo. foi lata aí. É mesmo? Ah, moleque, hein? Isso aí, mano. Equipe, velho. Equipe. A gente escreve o que, Roger? A gente vai lançar aquelas latas de drink especial. Obrigado. Aí escreve lata aí, pra alguma coisa assim? Não, só lançar drink especial que tá ligado. Tá bom. É R$25,90. Oxe, era uma Light Ale, né? Eu lancei uma Heineken, cara. Falei de Heineken com o Paulo. Resolve. Tá, guarda pra mim, por favor. Aí vai sair a R$25,90. Isso mesmo? Isso mesmo, foi o Paulo falou. Laís, você põe um Light Ale pra mim? Cancela essa Heineken. Eu tava falando com o Paulo de Heineken. Esse aí pode. O outro light shake vai sair, você não lança não, hein? Hã? Vou por não fazer. Mais uma água aí, deixou? Água com gás ou sem gás? Não, coloquei não fazer. Oh, tem um hop lá que tá Oi, tá lançado. Bom.